pessoal, olha o meu trabalho de hoje. Ajuda o Arthur. Tirei todo esse tijolo daqui, ó. Tirei todo esse tijolo, botei as madeirinhas aqui, botei as tábuas, pintei, botei mais esses pneus aqui, ó. Botei mais esses três pneus aqui, ó. Pintei. Olha que lindeza. Eu apresento para vocês a minha entrada e a minha saída.